Ó, gente, como a bichinha tá perfeita. Cozinhou todos os ângulos, rapaz. Caracol vai. Botei fé no caracol. Como é que é? Mas também ele queimou o dedo, gente. Eita. Vamos degustar. Bom demais. No dia do São Pedro, eu vou comprar um milho. Aí nós vamos fazer aquela farra gostosa. Até que eu ia comprar um milho hoje, mas eu tava tão cansado. Eu não vou comprar não, só eu e tu. Ó, gente, que perfeição, gente, ó. Meu Deus do céu. Tô apaixonada por esse negócio. Ó. Bem amarelinho, gente. Ela só assou do jeito que eu te disse, sabia? Tem que jogar debaixo das brasas. Ó. Jesus, que coisa maravilhosa. Ó. Tá, não tem fogo aí não. Ela tinha fogo, Francisco. Nessa. Segura, mete o garfo, não quebra não. Ela é grossa. Tira a casca direito. Aí. Oh, lindona, menina. Ui! Eita, gente. Corta direitinho pra elas esfriar. Corta os pedacinhos. Isso aí não faz engordar eu. Ó. Oh, maravilha! Agora vem o café, gente. Ó. Você não pode, só quem pode é a Lucinha. Ó, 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 ó. Ó a fumacinha, gente, ó. É assada na fogueirinha, olha. Olha, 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 olha. Olha, gente. Ai, maravilha. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor, por essa maravilha.